Os estudantes foram recebidos pelo governador em exercício da Arcipiana, no Palácio Iguaçu, nesta segunda-feira. Os cinco integrantes da equipe Osíris são dos ensinos fundamental e médio e têm de 13 a 16 anos, e são de quatro escolas estaduais e uma particular de Curitiba, em região metropolitana. A equipe paranaense superou outros 106 times de 38 países. O projeto que levou o prêmio consiste em uma placa controladora peitoral e motores de vibração que têm como objetivo diminuir dificuldades enfrentadas por idosos com capacidade motora reduzida ao praticar atividades de fisioterapia e dança. O projeto começou no início de 2020, lá por volta de maio, né? E a nossa intenção era oportunizar mais jovens a poder participar de campeonatos de robótica e da área de ciência e tecnologia. E desde então a gente conseguiu várias premiações. Até hoje foram mais de 16 premiações esses quatro anos, né? E o que Trouxe a gente a poder estar nos Estados Unidos representando o Paraná e o Brasil. E para a gente é orgulho imenso, nós somos vice-campeões mundiais. assim E com um, proje um projeto independente que nós fizemos é, de forma voluntária por cinco anos, realmente é uma experiência indescritível. Foi totalmente incrível, porque essa é a minha última temporada. Então, tanto que eu aproveitei até o último momento, que é com 15 anos, tanto que eu competi com 16. Então, eu aproveitei desde o último momento esse campeonato e tudo, então foi incrível. Além de dar os parabéns aos estudantes, Piana lembrou que o Estado tem investido no incentivo ao uso de novas tecnologias no ensino público, como aulas de robótica e programação. Nos últimos dois anos, o governo investiu 302 milhões de reais na compra de computadores, tablets, notebooks e kits de robótica para as escolas públicas.